safe from all the flares, although I know you don't care. Eu pego. Vacina, lixo. Cara, eu tô com muito colete, viado. Sim. Tô sem bala. Matou? Volta. É atrás da árvore agora. Gracias. Matou? Uhum. Tem outro aqui, ó. Esse cara quer vir em mim, velho. Filho da putada aqui, ô desgraçado. Nossa, o cara vem com 30 bala na arma, velho. Filho da puta mesmo. Táxi? Nossa.
no chão. Mata ele, mata ele. Matou. Passou pela louca, ele foi muito. Ficou mordendo de burro. Opa. Foi costa, lixo. Foi não. Aí, isso aqui é pro MTZS. Vocês são um bando de filha da puta lá, o man. Otário. Vem bater de frente com o Tomás, filha de uma puta. Acabou, velho. Só isso. Que é o Polichique da quebrada. Falou?